O pão italiano mais famoso do mundo em uma versão que você vai amar. Em uma vasilha, vamos colocar um pacote de fermento biológico. 2 colheres de sopa de farinha de trigo. 1 colher e meia de açúcar. Como vocês viram, essa focaccia é de abóbora. Então aqui tem 140 ml da água do cozimento da abóbora. Cozinhei meia abóbora cabotiá coberta com água. E ele está morno. É muito importante que a água esteja morna. Misturamos. Uma vez que está tudo bem misturadinho, colocamos um pano de algodão por cima e deixamos descansando, preferentemente em um lugar quente. Descansou. Olha como ficou, que bonito. Chegou a hora de dar sabor. Aqui tem 150 gramas de purê de abóbora. Essa abóbora daqui é cabotiá, mas você pode usar a que você quiser. Vou misturar aqui. Aqui tem 250 gramas de farinha que vamos incorporando lentamente. Misturamos. Intercalando com a farinha, tem aqui 1/4 xícara de azeite que também vamos colocando aos poucos. Na metade desse processo, vamos colocar 1 colher de chá de sal ou sal a gosto. Só misturei aqui, ó, não precisei nem colocar a mão na massa ainda. E então agora vou passar para uma forma. Aqui tem a forma, vou colocar azeite de oliva porque esse pão merece um bom azeite. Trazemos a massa, esticamos assim com o dedo mesmo. Agora eu vou cobrir e levar para o sol por uns 20 minutos ou até ela dobrar de tamanho. Descansou 20 minutos, meia hora aproximadamente. Olha só, tá bonita, a cor está linda. Vou deixar ela aqui do lado e vou começar fazendo uma salmoura, que é basicamente água com bastante sal. Com um pincel vou mexer, vou pincelar por cima. Agora com os dedos vamos fazer aquela parte típica, que é, ó, fazer os buraquinhos aqui na massa. Vamos colocar azeite por cima, que essa receita é boa com bastante azeite. E chegou a hora de decorar. Como é de abóbora e eu encontrei no supermercado essas mini abobrinhas, eu achei tão fofas, vou cortar e colocar por cima. Lembrando que a abóbora já está limpa. Vou tirar as sementes e agora vou cortar em rodelinhas assim. Cortei e agora vou começar a decorar essa focaccia. Para dar um perfume e aromatizar, alecrim. Vou tirar assim do galinho dele e espalhar pela focaccia. Dessa forma assim, eu vou levar para o forno que já está pré-aquecido, 180 graus por uns 20 minutos, aproximadamente. Saiu do forno, coloquei numa tábua e olha que bonito. Finalizamos com um pouquinho mais de azeite, que não pode faltar. Olha isso! Vamos experimentar essa delícia, gente? Essa receita para compartilhar com os amigos é perfeita. Gente, eu amo focaccia. Espero que tenham gostado. Beijos e até a próxima.